Antes de mais nada, quero agradecer essa gentileza, porque, embora muito gentilmente ele não tenha me dito, mas certamente foi acordado aí uma quebra do protocolo para me permitir o acesso a essa tribuna. Eu agradeço muito por isso. Eu fiz um esforço extraordinário para estar aqui hoje pela certeza da relevância dessa homenagem. E, embora seja essa a primeira vez que eu entro nesta casa, me sinto e me senti, estou me sentindo bastante à vontade. Não apenas porque estou dentro da casa do povo, mas também porque não posso deixar de lembrar meu pai, que por duas legislaturas ocupou uma dessas cadeiras. E eu tenho absoluta certeza que lá no céu, onde certamente ele está, hoje é um dia especial para ele. Certamente ele está muito feliz, radiante de alegria, por ver um de seus filhos ser homenageado pela casa a qual ele pertenceu. Meu pai é aquela figura reta, honesta, correta, leal, íntegro, rígido, rigoroso, mas que junto à minha mãe, com sacrifícios inomináveis, educou e formou os quatro filhos. E registro, por fim, que saio daqui muito feliz, lisonjeado, na certeza de que, de todas quantas comendas os senhores já concederam aqui, esta seguramente será guardada, honrada, respeitada, dignificada para todos os próximos dias, quantos ainda estiverem por ser caminhados por mim. Meus sinceros parabéns, que Deus lhe abençoe e lhe proteja, e que você continue nessa sua luta, que não é inglória. Aqui está a prova de que vale a pena. Meus parabéns, Deus te abençoe. Muito obrigado a todos. O blog da Altamirenciano vai conversar agora com o vereador Clidenor Ferreira, ex-presidente desta casa por várias legislaturas. Vereador Clidenor Ferreira, a prefeita Norma Ferreira surpreendeu a classe política mipibuense, dizendo em diversos momentos que renunciaria ao mandato de prefeita no próximo dia 2, segunda-feira. E hoje, mais uma vez, ela volta a surpreender, comunicando à imprensa da sua desistência. Não mais renunciará ao mandato de prefeita no município de Antebu. Como é que o senhor, com a experiência que tem, com a visão política que tem, como é que o senhor analisa essa situação, essa decisão da prefeita Norma Ferreira em recuar de uma decisão, uma vontade que ela esboçou de renunciar ao mandato de prefeita? Olha, é com surpresa que a gente assistiu hoje à noite, quando o assessor da prefeita disse que ela não mais renunciava. Eu acredito que tenha sido um momento de precipitação quando ela disse que ia renunciar ao cargo de prefeito. Ela deve ter revisto, é uma questão familiar que ela passa nesse momento político. Existe uma certa desunião no seu grupo político. Eu acredito que a prefeita ela passa por um momento difícil. Eu acho que, eu não sei se ela tomou a medida certa em não renunciar. O que eu acho é que ela foi muito precipitada em dizer que renunciaria o mandato, inclusive ter convidado as pessoas para ir segunda-feira assistir a sua renúncia e agora ter essa surpresa de dizer que não vai renunciar ao mandato. Queremos agradecer aqui a participação do vereador Clidenor Ferreira e desejar a ele sucesso no seu projeto de se reeleger vereador no município de São José do Pebu. O blog de Dalton Merenciano conversa agora com a vereadora Kélia Serafim, que está no seu segundo mandato na Câmara Municipal de São José do Pebu. Vereadora Kélia Serafim, a prefeita Norma Ferreira convidou a sociedade mipibuense, a classe política, para no próximo dia 2, segunda-feira, participar do ato de sua renúncia ao mandato de prefeito de Santibu. Mas hoje a classe política e o município de Santibu como um todo foi surpreendido com uma nota emitida pela sua assessoria dizendo que ela não mais vai renunciar ao mandato de prefeito de Santibu, continuando até o fim do seu mandato.
na condição de vereador, como é que a senhora vê esse momento? Como vereadora, eu e parte da situação da bancada, líder da bancada, Norma, ela é uma pessoa, uma mulher experiente, política, filha, né, de um político experiente. Então, Norma, ela sabe o que está fazendo, ela sabe das atitudes, das consequências. É, Dalton, nós temos que respeitar a posição da prefeita, ela deve ter feito uma análise e toda a sua base aliada, seus mentores, né, devem ter orientado e ela própria refletido que é melhor. Ela foi eleita, reeleita, o povo confiou, acreditou nela e ela tem que deixar o mandato no dia 31 de dezembro, conforme manda a legislação, exatamente. Nós sempre apoiamos Norma e vamos continuar apoiando na decisão que ela tomar, que foi a mais sábia, tenho certeza, que dentro da reflexão que ela fez foi a mais sábia. Então, nós estamos aqui prontos para ajudá-la, como sempre fizemos, o apoio, tudo em prol do bem do povo, né, mipibuense? Estamos na Câmara Municipal de São José do Mipibu, fazendo a cobertura desse evento maravilhoso, um evento social, cultural, que é justamente inserido no projeto da Câmara Cultural, aqui uma iniciativa do vereador Querinho, presidente desta casa. Vereador Carlos Alves, a Câmara Municipal de São José do Mipibu, através do projeto Câmara Cultural, vem realizando um trabalho muito bonito, enaltecendo as pessoas que fazem São José do Mipibu, uma São José do Mipibu melhor para todos. Como foi que surgiu essa ideia de se criar a Câmara Cultural em São José do Mipibu? Pela grandeza do seu povo, pela vocação natural que o mipibuense tem pela cultura. São José do Mipibu é uma cidade rica em cultura e, vendo isso, tive a oportunidade com meus pares da gente criar a Câmara Cultural e, com isso, também criar oportunidade para que as pessoas, principalmente os jovens, venham se apresentar, mostre sua cara e seu talento para as pessoas que não conheciam. O vereador Kerkes, presidente desta casa, é o candidato natural da situação para concorrer nas eleições de outubro próximo. Vereador Querinho, como é que está a sua pré-candidatura? Realmente, é um sonho de qualquer mipibuense ser prefeito dessa terra. A gente tem conversado com a população, com as lideranças e tem colocado numa disposição para uma possível candidatura para o pleito agora de 2012. Estou muito a cavaleiro a dizer que estou muito à vontade, que eu estou feliz. Feliz pelo momento que eu vivo político, que a aceitação do povo para que a gente possa fazer um grande projeto para que o Mipibu cresça sempre. E agradeço até de antemão da aceitação que o povo tem me dito e tem cobrado para que a gente faça um governo bem grande que possa São José do Mipibu crescer no tamanho que ela é, nessa grandeza que é São José do Mipibu. Queremos agradecer a presença do vereador Kerkes Alves, presidente desta casa e prefeitável, e desejar a ele todo o sucesso na sua luta, na sua nova caminhada em busca a um resultado positivo nas eleições de outubro. Eu agradeço a sua gentileza, o seu carinho e dizer que a minha luta vai continuar. Minha luta é sempre uma só, em prol do desenvolvimento de São José do Mipibu. O blog de Dalta Merecendo vai ficando por aqui e você acompanhou uma homenagem feita pela Câmara Municipal de São José do Mipibu às mulheres mipibuenses.